dentro da alimentação, assim, na nutrição dos pets, assim, o que você poderia falar assim, ó, esses produtos que são essenciais, são os pilares, não pode faltar? É, a nutrição, quando a gente pensa em nutrição, a gente tem que pensar assim, num conceito de nutrição completa e balanceada, né? Isso eu acho que vale para todas as espécies. Então, assim, desde que ela esteja completa, atingindo, né, todos os nutrientes essenciais ali para aquela espécie, e balanceada, né? Além de eu conter aqueles nutrientes, eu tenho que chegar nos níveis ótimos que a literatura preconiza, né, de necessidade, requerimento nutricional diário. Esse é o conceito ideal de nutrição. Agora, nós temos diversas apresentações alimentares no mercado, né? Então, quando a gente pensa em nutrição de cães e gatos, né? A gente tem os alimentos comerciais, que são as rações, né? Existem ótimas marcas disponíveis no mercado. E nós temos também agora, que está em ascendência, né? A alimentação natural ou dieta caseira. Então, nós temos aí, esses alimentos. Né? Tem as classificações mercadológicas, né? Um alimento, o que que difere um alimento do outro, mas resumindo assim, o conceito básico de nutrição seria esse, né? Tem que ser um alimento completo e balanceado aí para a gente oferecer aos nossos pets. Bacana, legal. Gisele, hoje, né, com essa variedade de alimentos que nós temos no mercado aí, eu lembro que lá atrás, antes, foi uma luta, vamos dizer assim, para que o criador fornecesse uma ração para o seu pet, né? Ninguém queria fornecer. Os mais antigos, eu falo até eu vivi muito disso também. Muitas vezes a gente tinha um cachorrinho em casa, né? Uma gordura misturada, alguma coisinha misturada, dá para o bicho. E no decorrer do tempo, veio as indústrias aí, surgiu a ração. Ninguém queria dar ração para os bichos, foi uma luta, né? Até o pessoal, opa, chegou, e hoje em dia nós temos várias rações, prêmios, né? Vários tipos aí no mercado aí. Hoje, né, seria interessante manter essa alimentação só industrial, ela é suficiente ou não? Ou você, dentro do que você vê hoje, né? Você pensa que deve mesclar isso aí. Pensando em alimentos no geral, né, a gente tem diversas categorias. Então, assim, as classificações das rações hoje, ela é uma classificação mercadológica, né? Não existe nenhuma lei que determina essa classificação. Então, assim, nós temos os alimentos mais básicos, que são os standards, e tem os alimentos super premium, por exemplo, né? Então, assim, quando a gente compara aqueles animaizinhos lá de trás, que comia, né, resto de comida mesmo, angu, igual você citou. E a gente compara, por exemplo, uma ração. Vamos ilustrar aqui: uma ração da mais baratinha que seja, essa standard, que a gente compra ali, às vezes, muitas das vezes até a granel, né? Esse alimento, embora seja o mais barato, ele ainda é muito melhor, muito mais interessante você fornecer ele ao seu pet do que oferecer resto de comida, tá? Porque as empresas, elas precisam seguir legislações, recomendações. Então, quando a gente compra aquele standard ali, nós estamos assegurando que nós estamos oferecendo uma alimentação completa e balanceada, embora nas exigências mínimas, mas está ofertando. Então, eu garanto que o meu pet, né, o meu cão ou o meu gato, ele não vai sofrer de carência nutricional. Lá atrás, era muito bom, às vezes não era diagnosticado, porque às vezes eles não tinham o hábito de levar, né, o cãozinho no veterinário. Mas, assim, certamente, algumas carências nutricionais que vinham lá de trás, hoje a gente praticamente não pega em rotina de consultório, graças à ração, né? Então, assim, a gente tem rações mais econômicas, né? A linha combate que a gente fala, e nós temos rações super prêmio. O que que diferencia uma ração da outra, por exemplo? São os ups a mais aí que as empresas acrescentam, né? Então, assim, teve uma professora minha que ela ilustra isso muito bem, né? A mesma coisa a gente comparar. Um exemplo, a título de ilustrativo mesmo, né? Vamos comparar um Fusquinha e vamos comparar uma Ferrari, né? Você vai chegar no seu destino do mesmo jeito. O Fusquinha vai te levar no mesmo lugar que a Ferrari vai te levar. A diferença são os agregados, são os extras ali, o conforto que a Ferrari vai te ofertar, né? Então, quando a gente pensa em ração, é isso. O alimento combate ali, standard, ele é o basicão, mas ele vai nutrir o seu animal. Quando a gente pensa no super prêmio, vamos pensar numa Hills, numa Premier, numa Royal, né? Além deles atingirem o mínimo, eles vêm com esse extra, né? Então, vem fontes de pré e probiótico, eles acrescentam ômega 3,
espirulina, zeol, também com os alimentos funcionais, nutracêuticos, né, para dar aquele tchan ali na dieta e promover qualidade de vida, né, através dos alimentos funcionais. Então, assim, hoje, né, respondendo a sua pergunta, é possível sim, né, claro, a recomendação é que você ofereça, né, a ração para seu animalzinho, quando a gente compara aí com o resto de comida. Agora, igual eu comentei na pergunta anterior, a dieta caseira, ela está em ascendência, né? Então, aí entra muito questão de estilo de vida, né? Pensando aí naquele conceito de nutrição saudável. Às vezes, o tutor tem um estilo de vida, um hábito de vida mais saudável e quer transmitir isso. Hoje em dia, é muito comum eu pegar rotina mesmo de consultório, tutores, e falar assim, Zélia, eu não quero ter filho, mas eu tenho o meu cachorro como meu filho. E eu trato ele como tal. É cachorrinho que frequenta escola, frequenta creche, enfim, né? E aí eles trazem esse conceito de nutrição, alimentação caseira, alimentação natural para o pet, que também promove diversos benefícios, né? Então, assim, a dieta caseira, desde que ela seja formulada por um nutricionista pet ou um nutrólogo veterinário, né? Ela é muito bem-vinda. Eu sou suspeita a falar porque é a linha que eu trabalho, né? Mas não falo mal da ração de forma alguma, porque também é um excelente alimento. Mas, assim, a gente vê muitos benefícios. Só que tem que ser formulada por um profissional, né? A gente tem que ter uma responsabilidade técnica atrás disso. Hoje em dia, virou moda, né, essa questão de dieta caseira. Então, a gente vê, assim, muitos cursos na internet, curso de um final de semana ensinando o tutor a formular. Às vezes, virou um mercado promissor também, né, Igor? Às vezes, assim, é uma empresa que abre ali e fornece dieta caseira, mas, às vezes, não é uma empresa idônea. Então, assim, a ração, ela conseguiu erradicar muitas doenças que vinham de origem nutricional, por causa daquele conceito de completo balanceado que a gente tinha. Com essa moda da dieta caseira, desbalanceada, está voltando a ter carências nutricionais. É um suplemento que falta, vamos pensar aqui, pensando em balanceamento de cálcio e fósforo. Recentemente eu peguei um caso de um hiperparatiroidismo secundário nutricional, por causa de falta de cálcio. Então, assim, aquele balanceamento que falta, que gera uma deficiência, sabe? Então, todas as modalidades, elas atendem, né? Tanto a caseira quanto a comercial, mas desde que essa caseira, ela seja, de fato, formulada aí por um profissional, né? Então, seria isso.